efeito detectado. Desativando. Marrone, graças a Deus, fomos atacados, saqueadores. Temos tudo pelo vídeo de segurança. Você consegue subir aqui? Estamos presos, o elevador quebrou. Vocês estão perto do armazém de sistemas de inverno. Tem tudo aí pra consertar. Onde procuramos? Inicialize um androide de requisições. Ele tá doido? O Peterson quer saber se você está doido. Essas coisas começaram a atacar as pessoas. Eles estão amigáveis, sabendo que você passa algo não autorizado. Conversar com o androide no armazém não tem problema. Ele sabe como consertar o elevador. Certo. Francis desligando. Imbecil. Vai dar tudo certo. Bom, com certeza eu não vou fazer amizade com uma dessas coisas. Espera, me deixa pensar. O que acha que foi o barulho que vimos mais cedo? Parecia uma explosão. Eu senti isso, gênio. Perguntei qual foi a causa. Deve ser o Waits. Ouvi que ele está montando armadilhas para matar a criatura. Explosivos remotos, você acredita? Ele deve estar louco. Talvez seja a resposta. Eu ouvi que o Waits tem algum tipo de abrigo perto da galeria. Podíamos ir pra lá. Não ouviu o que eu disse? Aquele doido está explodindo tudo. Não, obrigado. Estamos ficando sem opções. Então cala a boca e me deixa pensar. Fiquem calmos, hein? Nós vamos sair dessa. Estamos sós. Alguma coisa ouviu os disparos. Para com isso! A primeira coisa que se ouve são os ruídos da ventilação.
Não vou morrer aqui, sem chance. Sabia que o salário era bom demais para ser verdade. Smite, dê uma olhada no seu relatório sobre os androides da Weyland Yutani e suas propostas para melhorar os androides trabalhadores. Agradeço o seu esforço, mas você tem que entender que vivemos em mundos diferentes. O seu é cheio de exageros e estimativas. O meu tem uma suíte executiva e ternos de 8 mil dólares. O resultado é este. Eu tenho que cuidar do meu dinheiro, colega. Eu contratei você porque era o mais barato, não o melhor. Encontre um jeito de baixar esses custos, hein? Thompson desligando.
Smite, você praticou o roteiro para a visita dos VIPs de hoje? Nós temos que impressionar. Os rumores de cima dizem que eles são os possíveis últimos visitantes para os androides trabalhadores de Sevastopol. Se eles decidirem ficar com os restos da Weyland Yutani, os cargos que a Sixon alocou para nós da Terra ficarão em perigo. Não estrague tudo. Espere desligando. Thank you.
Smite, aqui é Spedge. Você sabia muito bem que esses caras eram os últimos visitantes para o sistema Apollo de Sevastopol. E arruinou completamente a apresentação dos androides. Eles não estão interessados. Então eu fico sem bônus, você fica sem sua metade, e só Deus sabe o que isso significa para os executivos do andar de cima. Isso me deixou irritado. Mas sabe o que está me irritando ainda mais? Eu tenho que ficar em Sevastopol para supervisionar a desativação dos sintéticos enquanto você volta para casa. Não tenha pesadelos na viagem de volta, imbecil. Posso ajudar? Preciso de um cilindro de compressão. Armazém de componentes. Fileira 1. Pilha D. Siga-me. Não faça muito barulho, tá bom? Aqui estamos. Seu cilindro de compressão está no fim desta fileira.